Vai, gente, mais uma receita rapidinha, tá? Aqui eu vou fazer um vênish, eu já fiz o vênish, então eu vou botar o vênish segundo, dois, ou um outro vênish, tá? Tem 800 ml da minha água amarela, vocês já conhecem. Ela é só amarela, tá, gente? Mas ela não é suja, não, tá? Ela só não clareia muito a roupa. E eu resolvi colocar uma colher de sopa de açúcar, porque eu ia colocar a glicerina, aquela comercializada, aquela. Mas eu preferi não. Falei, não, vou colocar essa aqui mesmo. Porque as pessoas reclamam muito, ah, Andréia, a água oxigenada, a amônia, deixa a nossa mão assim um pouquinho murcha, estranha, né? Então, aí aqui nós vamos colocar duas água oxigenada de 20, tá? Duas. Outro eu fiz com amônia e fiz com o detergente verde desengordurante. Aí estão falando que eu estou fazendo muita coisa com verde. Então eu estou resolvendo fazer essa semana só com coisa branca. Vamos modificar um pouquinho, né? Ó. Super fácil e limpa, só você colocar assim no rejunte. Pode botar, André, pra limpar ali na cozinha, pode, pra lavar o banheiro, aonde o cachorro fez xixi, pode também, pra arear a tampinha, é uma maravilha, tá? E vou colocar aqui deste detergente Clear, tá? De 50 a 100. Bem, melhor a gente colocar 100, que fica mais forte. Para poder espumar. Poderia ter colocado Lauril, mas aí fica mais em conta pra gente, tá? Então, tá pronto, ó, cheiroso, super cheiroso. E a gente agora já vai colocar aqui, ou você, se tiver um borrifador, você coloca, tá? Se não tiver assim como eu, você coloca numa garrafinha e quando você for fazer a limpeza, você vai espirrando. Vai dar 1 litro. São dois potezinhos desse aqui. Vou botar aqui em cima, porque sempre solta um pouquinho de espuma. Então, como ficou aqui o nosso paninho para limpar, vamos tampar. E ó, pega a sujeira e manda ela embora. Como? Isso. Essa tampa aqui difícil, não vou mandar ela embora nunca. Ó, espirra, deixa 15 minutos e vai lá, passa a buchinha. Só se tiver uma coisa muito pesada, com limo, aí você vai e pega uma escovinha e tudo. Mas quanto a isso, tá aqui o nosso multiuso tipo 2. Tá bom? Vou colocar tipo 2, porque eu fiz o outro verde. Então fica assim, tá bom? Que Deus abençoe a vocês. Eu tenho uma palavra para vocês que eu estava lendo aqui agora. Agora eu tenho que achar essa palavra. Como eu tenho que achar? Fica em Ageu, Ageu 2.
Se eu não falar agora, eu falarei depois, porque eu não enxergo sem o óculos e é uma bênção. Mas eu achei. Achei, gente. Ora, pois, esforça-te, Zorobabel, diz o Senhor, e esforça-te, Josué, filho de Zodac, sumo sacerdote. E esforçai-vos todo o povo da terra, diz o Senhor, e trabalhai, porque eu sou convosco, diz o Senhor dos Exércitos. Então, gente, vamos trabalhar, porque o Senhor é com a gente, o Senhor nos ajuda, ele nos levanta, certo? Trabalhai. Vamos trabalhar enquanto é dia, certo? Beijão.